International. Big Mega Radio Smasher. I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Oh, I had the time of my life, and I never felt this way before. And I swear this is true, and I owe it all to you. Dirty bit. I'm the party application rocking just like that. This is International Big Mega Radio Smasher. Cause I'm having a good time with you, I'm telling you. I had the time of my life, and I never felt this way before. Quem veio comigo também? Meu dia de virgens, os pais da Elisete, minha amiga. Ali não veio dessa vez, né, gente? Tá estudando bastante, final de ano, né? Se formando na Unesp.
fisioterapia. Ei, minha amiga, saudade de você, viu, Li? Mas ó, os dois aqui estão aproveitando pra caramba. Tá gostando, meu dia, dessa viagem? Maravilhoso. Eu gostaria de fazer duas vezes por ano isso. Por ano? Que é muito bom isso. Muito bom esses gaúchos. A gente não sabe o que é bom aí fora. É só você sair, a gente vai vendo o que a gente vê. O aproveito da vida, do descanso, dos amigos. É muito maravilhoso isso. Vale a pena. Olha, a gente está em outro país. Dá para acreditar? Perfeitamente. Hoje chegamos eu e um amigo meu, alugamos um táxi e fomos dar volta na cidade. Se eu sabia, eu fazia no primeiro dia. Foi inventar me fazer no último dia, deu pouco tempo, mas ainda nós conseguimos ver muita coisa e não gastamos muito dinheiro. Então, deu para aproveitar. Então, eu teria que todo mundo assim fazer especulação, ver quanto custa um preço de táxi. E muitas vezes você vai ver muito mais coisa a chegar num país como Buenos Aires. Verdade, Argentina. Vocês pagaram em peso, em dólar ou em real? Ah, nós negociamos com o taxista em dólar. Ele tinha dólar, recebia em cruzeiro, em peso. Qualquer negócio. Não era como lá no shopping, que foi um problema. Aqui tem algumas burocracias, em alguns lugares aqui na Argentina, em Buenos Aires, mas os taxistas são gente boa, né? Ah, foi maravilhoso, ele chegou a parar, falou pra gente onde teve aquele problema da ditadura, ele mostrou pra gente, eu fui até na Bombonera. Olha que chique! É legal que a história de Buenos Aires é interessante, né? É bonita a história. E eles vão contando, né, como que tudo começou. Ele chegou a parar o táxi, explicar pra gente... o que significava aquilo lá, né? Para nós ficou muito gratificante, porque eu achava que ele não ia parar. Passamos no Palácio do Governo, Casa Rosada, né? Que nós passamos ontem à noite, nós vimos só à noite, na Florida. E a noite de tango, hein, Neldinho? Maravilhoso, isso vai ficar na história. É coisa linda de ver, né? Bom, eu fiquei tão emocionada, porque no começo foi assim o começo do tango, da apresentação, foi igual a do CTG, com os lencinhos, com aquele, sabe, aquele ponche. E foi indo e foi passando, sabe? Isso foi lembrando do passado, dos meus filhos que participaram, tudo. Enfim, foi tão lindo que acabei chorando. É verdade, foi emocionante, né? Okay. Lindo, maravilhoso. É verdade. Essa noite de tango valeu a pena, Senhor Tango. Uma casa conhecidíssima aqui em Buenos Aires. A mais tradicional, vale a pena. Passar por Buenos Aires e não passar no Senhor Tango, não... Não tá vindo em Buenos Aires. E outra, o jantar que a gente apreciou, né? Com delicioso. Com bom vinho. Maravilhoso. Aquele chouriço. Oh, foi aquele que nós comemos. Que delícia. A boa sobremesa também. Eles são muito diferentes, né? É verdade. O chouriço nosso é diferente do chouriço daqui, gente. É aquela carne, é o filé mignon, né? É aquela carne grossa. Bom, vocês entendem de carne, né, Chiesa? A carne daqui parece que é mais diferente, mais suculenta e mais macia. É a maciez da carne que é espetacular. Muito bom. Agora o navio também é sem comentários, né, Divide? Tudo de bom. Comentário. Cada dia uma novidade, sabe? Muito bom. Tudo o que a gente já passou. E às vezes a gente diz, ah, por que eu não fui mais, né? Pra ver mais coisas. Às vezes a gente fica assim, ah, eu não vou, eu deixo de ir. Mas o mais vale, tá valendo a pena. É que é tanta coisa acontecendo ao mesmo tempo aqui dentro, que é difícil a gente estar em todos os lugares. Mas a gente aproveita à medida do possível, né? A gente fica assim, a mulher quer ir num lugar e o homem quer ir no outro, porque tem muitas atividades aqui ao mesmo tempo. Não, e muita, muita fartura, né, Divi? A gente quer tomar sol, a gente quer sair, sabe? E também a comida, tudo muito gostosa, tudo muito bom, não tenho o que reclamar. O teatro. Teatro também maravilhoso.